Minha galera do canal, tudo bem? Lembra que eu falei pra vocês que eu ia filmar? Lembra do shopping, do pré-shop? Lembra que eu falei que eu ia filmar aqui o Mercado da Maré, né? Que era um novo empreendimento de turismo, de artesanato para o turista, né? Aqui também. E também temos hotéis aqui, ó. Aqui próximo ao artesanato tem um hotel, né? Que eu vou indicar a vocês aqui o... Onde fica, né? Aqui na Engenheiro Beto Freire, tem ali os barzinhos. Mas primeiramente, gente, quero dizer que quem chegou aqui no canal de paraquedas, se inscreve no canal, tá bom, gente? Deixa o like, que é muito importante, tá bom? Quero agradecer aqui a todos pela inscrição, tá bom? Se puder indicar alguém, eu agradeço, tá bom, gente? Ó, esse hotel aqui é o Hotel CP, beleza? Aí tá aqui, ó, o cartão deles. E aqui do lado, gente, tem um restaurante também que abrem a partir das 3 da tarde, tá vendo? Aí tem um hotelzinho aqui, ó, tá vendo? Que é esse aqui, tem aqui a recepção, tá vendo? E aqui é um negócio de advocacia, né? Fica vizinho aqui no hotel, beleza? O hotel é esse aqui, ó. Hotel CP Recepções, ok? Agora bora filmar aqui o artesanato, ok? Vamos lá, gente. Pronto, gente, ó, conforme prometido, né, eu falei a vocês que eu ia filmar aqui o Mercado Maré, um mercado novo aqui, tá bom? É, tá sendo bem recebido aqui, ó, logo aqui perto tem uma lojinha de artesanato, tá bom? Que vocês vêm aqui a Natal, vocês podem visitar, tá vendo, ó? Não vou poder entrar quando tenho permissão, ok? Mas, ó, também tem castanha, beleza? Aí aqui no Mercado da Maré, ele era o mercado, pra quem vem antes aqui em Natal, era o mercado, acho que era Mercado Potiguar, acho que era isso o nome. Agora virou Mercado da Maré, nova administração, viu? Mas ó, tá bem bacana também, hein? Bora aqui olhar um pouquinho pra conhecer as lojas. Tá vendo, ó? Se inscreve no canal, tá ok? Deixa o like. São lojas aconchegantes, tá bom? Deixa de visitar não, hein? Bora ver se consigo aqui entrar no mercado. E aqui, gente, ó, tem bares, tá vendo? Esses bares, eles... funciona mais à noite, com música ao vivo, tá bom? Tá tudo bacana mesmo. Bora ver se eu consigo entrar aqui no mercado pra conhecer mais um pouco, tá certo? Vamos lá ver se eu consigo. Boa tarde, gente. Ok? Olha só, gente, que lugar lindo. Quando vier Natal, não deixa de visitar não, hein? Tem aqui, ó, Renascença, lojas que o pessoal gosta muito de comprar, tá bom? Via Índia, são lojas aqui do Mercado da Maré, ok? Não deixe de visitar não, hein? Se quiser Natal, passa aqui no Mercado da Maré, é um mercado novo, mas é bastante aconchegante, tá bom? Bastante loja para você chegar, escolher e comprar, tá bom? Deixa o like, não esquece de deixar o like, ok? Vamos ver se a gente entra aqui no mercado para mostrar mais a vocês, ok? Pronto, gente, ó, consegui achar aqui a entrada, tá bom? Mercado da Maré, foi reformado, ó, tem bastante gente já, ó, bastante loja, que bacana. Olha só, gente. Aqui tem um pátio, tá vendo? Lojas bacanas, aconchegantes aqui do Mercado da Maré, hein? Deixa o like. Se inscreve no canal. Olha só, gente. Quando vier Natal, a Virgem de São Paulo, Rio, Minas Gerais, Ceará, Paraíba, vem aqui no Mercado da Maré, com o mercado excepcional, novo, é claro, mas é bem aconchegante, tá bom, gente? É lojas e várias opções de coisa para você chegar a comprar, ok? Deixa o like, hein? Não deixa de se inscrever no canal, Frank Rebouças, ok? Olha aqui, aqui é a parte de dentro, ó. Aí aqui, gente, quando é à noite, tem música ao vivo, viu? Tem barzinhos pra você conhecer. Deixa de vir não, hein? Mercado da Maré, esse mercado aqui é excepcional. Com nova administração. Tá tudo bacana, hein? Deixa de vir não, hein? Mercado Maré aqui em Natal. Próximo aqui é o Praia Shopping. Tá bom, gente? Se inscreve no canal, deixa o like. Aqui, ó. Minha jovem, quantas lojas aqui? Hoje estamos com 100 lojas. É, mas o normal é quantos? Normal é 180, tá fazendo uma reforma agora pra ter mais lojas. É, eu tô avisando aqui o pessoal. É. Pois é, gente, ó, aqui o normal é quase 200 lojas, mas no momento, né, como teve agora a reforma, estamos com um pouco mais de 100 lojas, mas pode vir.
É bastante opção para vocês virem conhecer aqui o Mercado da Maré, viu? Deixa de vir não, hein, gente? São Paulo, Rio, quem vier a Natal, agora desse mês, vem aqui no Mercado da Maré conhecer. Muito bacana mesmo, ok? Deixa o like, se inscreve no canal. É aqui próximo ao Praia Shop. Tá ok, gente? Você vai chegar aqui, vai ser bem recebido, viu? Pessoal Natal, muito educado. Pessoas sempre bem dispostas a atender vocês maravilhosamente bem, viu? Deixa de vir aqui no Mercado da Maré, não. Bora filmar aqui um pouquinho fora, né? Já conheci ele por dentro. Vem mesmo, viu? Chegou aqui Natal. Qualquer coisa, pergunta aí nos comentários. Onde é que fica o Mercado da Maré, que eu vou indicar bem direitinho, tá bom? Deixa não, gente. Olha aqui, ó. Tem mais aqui pra você relixar aqui, que você chegou aqui, hein? Valeu, gente. Obrigado a todos. Vou acabar aqui a filmagem com essa imagem aqui, ó, do Mercado da Maré, pra vocês já ficar por dentro onde fica, ok? Olha, Mercado Maré, hein? Ó, tá aí o nome aí pra vocês não errar, hein? Igual a mim. Tá bom, gente? Fica aqui, ó. Igual eu falei a vocês, ó. Do lado do Praia Shop. Tá coberto ali pelo coqueiro, mas dá pra ver, hein? Só você ver no outro vídeo lá. E aqui, ó, tem uma Doce Lette. É uma tipo uma doceria, né? Italiana. Bem do lado, ó. Lá tem o hotel que eu falei. Aqui é a doceria. E aqui, ó, Mercado Maré. E é gigante, né, cara? Mais de 200 lojas, ok? Aqui, ó, na Gilberto Freire. Ali tem bastante barzinhos. Com música ao vivo à noite, tá bom? Sempre de quinta a domingo, música ao vivo. Olha só, gente, gigante, né? E aconchegando também, né? Deixa de vir não, hein? Se inscreve no canal, deixa o like. E aqui à frente, ó, dessa Mercado Maré. O novo empreendimento de artesanatos em Natal, ok? Valeu, gente. Se inscreve no like e obrigado a todos pela inscrição, ok? Fica com Deus e até a próxima.